Enem PPL 2023, caderno azul, questão 95, uma questão de estequiometria. E o pior, uma pegadinha que o Enem chama de distrator. Fica ligado aí que eu vou resolver para você e você nunca mais vai ver essa questão da mesma maneira. Eu sou Roberto Mazei e você está no canal Química com Arte. Você tá ligado naquele esquema que o Enem faz? Pega um número lá do meio dos teus cálculos e joga nas alternativas e chama de distrator, que eu chamo de pegadinha? Pois é, nessa questão aí eles colocaram isso e eu não vou deixar você cair nessa, né? Vamos resolver que você vai curtir essa questão. Bora lá! Enem PPL 2023, questão 95 do Caderno Azul. Um carro sedã apresenta tipicamente 200 kg de alumínio distribuídos pelo chassi, motor e cabine. Uma amostra de bauxita, principal fonte natural do metal, é composta por 50% em massa de óxido de alumínio, Al2O3. Considere a massa molar do alumínio igual a 27 gramas por mol e a do oxigênio igual a 16 gramas por mol. Tá ligado que ele faz isso porque ele não dá tabela periódica. Ele quer saber a massa de bauxita que deve ser empregada para produzir o alumínio usado na fabricação de um carro desse modelo é mais próxima de... Então, cara, repara que ele quer saber a massa de bauxita, não é do óxido de alumínio. O óxido de alumínio está contido na bauxita e o alumínio vai ser obtido a partir do óxido de alumínio. Parece louco, né? Então vamos pegar os dados e vamos coletá-los, né? Ele fala que um carro sedã precisa utilizar uma massa de alumínio. Você tem que ter muito cuidado em diferenciar alumínio, bauxita e Al2O3 nessa questão, tá, gente? E ele precisa de 200 kg de alumínio, tá vendo aqui? Só que ele fala, vamos destrinchar o enunciado todinho para você ficar esperto, né? Ele fala que esse alumínio é obtido a partir do óxido de alumínio. É muito importante, galera, você entender então a sequência. Repara que ele fala, o produto final que ele deseja é o alumínio. Tá ligado? Só que esse alumínio, ele é proveniente da reação de redução do óxido de alumínio Al2O3. Repara, o Al2O3 é um intermediário. Na verdade, o Al2O3 é obtido a partir de um mineral chamado bauxita. E essa bauxita, pessoal, ela não tem 100% de Al2O3. O Al2O3 só tem 50% dele na nossa amiga bauxita. Esse é o raciocínio para você entender. Tá ligado que o que eu fiz aqui, parece que eu estou perdendo tempo, mas é você entender o que, que é a questão, tá ligado? Bem, feito isso, o que, que a gente vai fazer, gente? Você nem precisaria saber a reação do alumínio com o óxido de alumínio. Já que o Al2O3 tem dois alumínios, cada um mol de Al2O3, gente, cada produzirá uma proporção 1 para 2, sacou? 2 mol do nosso amigo alumínio. Entenderam? Se você sacasse esta proporção aqui, você não precisava nem montar a reação. Só que você sabe que a gente está no canal Química com Arte. Eu vou querer fazer a reação para você, porque não foi cobrada aqui, não foi exigida loucamente, mas vai que é no futuro próximo. Então, a reação seria assim, gente. Ó, você vai ter o Al2O3, se decompondo, reação de decomposição dele em metal alumínio mais gás oxigênio que vai para o espaço, tá ligado? O legal aqui é você balancear. Pela ordem do balanceamento, como é que é o esquema? Você tem dois alumínios aqui, você bota dois alumínios aqui. Oxigênios, você tem três aqui, e aqui você faz o quê? Para multiplicar por dois, você tem que ter 1,5. 1,5 é 3/2. E você pode trabalhar com essa proporção aqui. Se a proporção estequiométrica, ela vai ser mantida. Agora, se ele pedisse a reação balanceada mesmo, assim, numa questão, ah, faça o balanceamento da equação, aí é legal você obter os menores coeficientes inteiros. Mas aqui, a proporção estequiométrica é mantida e você vai conseguir matar do mesmo jeito, sacou? Eu vou aqui só mostrar como é que seria ela multiplicada por 2 para tu não ficar com esse número fracionário aqui, que é 1,5, né? 3/2 é 1,5. Ficaria 2Al2O3. Dando 4Al, repara que eu estou multiplicando tudo por 2, mais 3O2. Turminha,
Quer você calcule com a primeira equação ou com a segunda, ou seja, com esses dois balanceamentos, uma coisa é mantida nelas: a proporção estequiométrica. Então, cara, faz o teu cálculo como você quiser. Eu fiz até com a segunda, vou te mostrar, tá? Lembrando que você poderia trabalhar com a anterior perfeitamente. Então, se liga, como que se resolve uma boa estequiometria? Em duas linhas. Na primeira linha, você vai colocar os dados da equação. E na segunda linha, você vai colocar o dado fornecido e a pergunta que ele te faz. Sacou? Peraí, como é que é? Mas aí, primeira linha, dado da equação. Segunda linha, o que que ele deu e o que que ele pede? E ele deu o seguinte, gente, que você quer obter 200 kg de alumínio. Malandramente, gente, eu vou converter esse quilograma para grama, acho que vai facilitar a nossa vida, para a gente trabalhar com o grama que vem lá do nosso cálculo de mol, tá? Então, olha só, eu vou multiplicar por 10 a terceira. Quilo é 1000 vezes o grama, né? Então, 200 vezes 10 a terceira gramas de alumínio é o que você quer obter. E para isso, gente, a gente precisa saber quanto é que nós vamos precisar do nosso amigo Al2O3, tá ligado? Mas lembre-se, ele não quer a massa de Al2O3, ele quer a massa de bauxita. E essa é a pegadinha que você vai ver já já. Bem, vamos lá. Iríamos até a tabela se houvesse, mas ele forneceu o dado, né? Ele forneceu a massa molar do alumínio e a massa molar do oxigênio. Então vamos ver aqui, gente. Quanto que é, então, gente, a massa molar do Al2O3? Como é que faz isso, Mazei? É assim, ó, o alumínio, gente, ele falou aqui, ó, o alumínio vale 27 gramas por mol. E o oxigênio, 16 gramas por mol. Então, qual vai ser a massa molar do Al2O3? Você já sabe que o alumínio vale 27, só que são 2. Então, você bota 27 vezes 2. Mas o oxigênio vale 16 vezes 3. Fazendo essa sominha aqui, a massa molar do Al2O3 de 102 gramas por mol. Mas aí, do que mais nós vamos precisar? Do alumínio, que a gente já sabe que vale 27. Então, gente, na primeira linha, como eu te falei, você vai colocar os dados da equação. Repara, como aquele que é em massa, eu vou colocar a massa de 2 mols de Al2O3. 2 vezes 102 gramas de Al2O3. São 4 mols de alumínio. 4 vezes 27 gramas de Al. Vai fazer essa continha, né, gente? Ó, esse vezes esse, que vai dar, ó, 2 vezes 102, 204 gramas, vezes 200, vezes 10 a terceira. Você entendeu que eu estou fazendo essa diagonal aqui, né? Agora eu vou fazer igual a outra diagonal, vou igualar. Igual a esse vezes esse. 4 vezes 27 vezes M. Vou isolar o M, gente. Vou deixar o M pro lado de cá. M vai ser isso aqui, vai passar, se o M vai ficar isolado, isso aqui vai passar lá para baixo, dividindo. Vai ficar 204 vezes 200 vezes 103 dividido por 4 vezes 27. Aí, olha que louco, você vai ficar um tempão fazendo essa maldita dessa conta, né? E você vai obter, gente, olha que louco, e você vai obter o valor aproximado de 378 vezes 10 a terceira gramas, ou 378 quilogramas. É aí que o Enem vai querer te pegar, porque olha só, brother. Quando você vai aqui, olha o que você acha na letra A, 378. Só que isso aqui, gente, é o que eu chamo de falso verdadeira do Enem. Na verdade, o Enem chama isso aqui de distrator. E eu chamo isso aqui de pura sacanagem. Entendeu? Achou esse valor, gente? Só que esse valor aqui é de quem? É de Al2O3. Mas tu te lembras que ele não quer a massa do Al2O3. Ele quer a massa da nossa amiga bauxita. E a bauxita.
E a bauxita só tem 50% de óxido de alumínio. Então, gente, se ela só tem 50%, você só precisa do dobro de bauxita, entendeu? Se você precisa de 378 de óxido de alumínio, da bauxita, você precisará de 2 vezes 378 quilogramas. E isso aqui vai dar, gente, ó, 756 quilogramas de bauxita. E aí sim, nós matamos a questão e matamos a questão na letra D de dado. Questão maneira, questão para o esporte, questão com pegadinha. Espero que você tenha gostado. Eu gostei pra caramba, achei maneira, mas acho sacanagem que eles fazem. Mas eu tô aqui pra te livrar da sacanagem. Espero que você tenha curtido. Se você curtiu, considera se inscrever no canal Química com Arte e aciona as notificações pra ficar sabendo tudo que tá rolando por aqui. Porque, cara, na moral, o canal mais arte, mais química, mais raiz da internet tá aqui com o Azeizinho. E eu só posso querer te ver na próxima. Valeu, até lá.